minha bandeira. Tens puxa. Isso é ninguém que é bom. Eu acho que seja devido do RTX, percebes? Yeah. Vocês. Eu já aqui passo outra vez, não. I need to change my crosshair, bro. This is something wrong here. André, diverte-se, André. Sim. Sozinho, então. Vamos push Matt, yeah. Queen, Ace, Matt. Let's go. Matt, André num quarto com um gato e está a secar. Não, é mais chatices. Não, então, a gente brinca apanhada. Sim. Eu vou correr atrás do gato, depois o gato fica atrás de mim. God damn. God damn. Behind, guys. Behind you. See him, Arch. Sight, bro. Sight, you heard him. Sight, bro. Virus, sight. Não tens Rambo, bitch. No. Sight. Long, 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 coming, long, coming. Não tenho por acaso, não tenho. Nunca fui um jogo que. Nunca fui um jogo que me tenha puxado muito. Pá, ao início, tipo, yeah, quando também iniciei foi bem confuso. Mas at some point também é diferente. Faço a mínima ideia. Tens aquela cena de todos os operadores têm uma skill especial. Sim, aquilo é tático. Yeah. Aquilo é tático. E os hitbox são os melhores jogos em hitbox, por acaso. May we be safe from me, bro. Fuck you guys. Calm down. Eu estou aqui, aqui já uns gajos muito ansiados. Shift, shift, shift. Hit me, man. Close. Push me. Push me, push me, push me, push me. Low is 2 HP, 2 HP. Push him. 2 HP. Please. Nice, one city, city. Kill him. Nice. Smoke city, neon. Don't pick me, alien. One might be behind, watch out. One coffins, one maybe banana boys. Fire behind him, maybe. Headshot. Yeah, o delay da stream dá tipo 2 segundos, não é muito. Diz. O delay na tua stream dá tipo 2 segundos, não é? Ah, não tem muito, não. Mas agora já não tem pistas, estás a ver? Yeah. Eu bem tentei jogar CS, mas eu não consigo. CS é prática. E gosto por aprender, atenção. É só prática. Can't find my kill. Mas não é tipo a cena de não conseguir jogar aqui. Não é aquele jogo que dá pico. I don't know. Rush, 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 chill, chill. Go, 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 go. Wait for Elian, don't pick Elian. Wait, wait, wait. Just chill, chill. I'm also back. Fine. They just get it to catch him. Banana. Shit, they help. Serious man, let's push, let's push. Banana, one I'm banana. Support, just hide, just hide, Elian. It is going to explode. I can't do anything, man. What the fuck is wrong with this? I just can't even spray, bro. Yesterday I was so fucking good. Look at me now. I'm a fucking trash.
so inconsistent, man. Yeah, it's unreal how bad I can play sometimes. Unfucking real. Don't give a fuck about you, bro. Fucking mouse. No, Ira, não estás mais tu gostando da cadeira. Eu não sei. Neon, please kill him, you saw him. No, no, your left side. Oh my god, I can't do this. I'm done with this game, I swear I'm done after this. Aqui tá 22, por isso daqui vai e faz um grau de diferença. Just when I pull out knife, man, just when I fucking pull out knife, that son of a bitch rushing. Suck my dick, Ross Aldi. Yo, all fucking Ross Aldi. One nade, please, one nade. Just YOLO. Throw it, don't throw it fucking car, throw it right side. God damn it. Fuck me. I'm trying my default fucking crosshair now. Let's go, boss, throw that dick. Wait, chill, I'm catching, wait, alien. Wait, go. No, why he's hacking, man? You boost me, bro? Can you sit down? Holding car. What? Oh my god, I had them both. Fuck! Go, push them. Oh my god, back. No way, I'm not on HP already, man. Someone flash? Might be in the smoke city. Maybe he's playing the smoke.
Clutch here, let's go, let's go. Esta casota. Ai. Oh, é o quê? Quick? Cookie, one, man. As well, man. Oh my god. Wait. Four HP. Four HP on banana. Acho que não sei se eu vou estar no nível de defesa ou não, mas yes, supply, please. Por que é que eu estou a jogar de quê? Estás a jogar de kite? Acho que militar. No way! Smoke, man. No way! Qualidade, Jesus! Bem, isto falta tudo menos paredes para aqui. Para, é isso. Sai daí, babe. Não fecha isso. Wall hacking, bro. I'm just switching crosshairs while running. Deixa aí, olha, vou mandar. Ah, tu queres te fechar a outra? Não, é do lado. Sai daí, não fecha essa, sei? I think he heard me, bro. Yeah, I'm pretty sure he heard you, man. Come on, man, you heard him, huh? Okay. I didn't hear him, bro. I'm done with this thing. Oh, yeah. So this fucking done. It's me, man, it's me. Olha, entry triggered. Oh, no. Tem que atrás de mim? Let's go! Let's push A, guys. Let's push A. There's two players on B. Let's go, let's go, let's go. I'll help. Wait, chill, chill, chill. Let's out, go. Go, go, go. Let's go. Abs, abs. Where? Shot. He's cheating, bro. I yeah. Swear to God he's cheating. He's cheating. I to God. Somos os dois. I swear to God. Tu e yo. Hi, bro. I swear to God. Oh, tá ganhando, bro. Look at tu e tu. Não há boas camas. He's cheating, man. Please report him. Please report him, bro. Eu acho que eles estão meio a rabar por trás. I fucking knew he was cheating, bro. Oh my god, man, 4 matches in a row. I told you alien was cheating, man. You didn't fucking believe me. He's cheating, what? That one's up. Clear. When it's coughing. I'm not looking tired. The fuck? Coffins, coffins. É que nem é Mike, é de Mark.
He's tagged, man, 50. Nice. Look at him, bro. Look at him, Ilya. Pera aí, já vejo. Estou só a ter aqui as cenas. Para pôr aqui as cenas, o caralho. Vou pensar que estou a ficar aqui. B, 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 all B, all B, all B. Oh, come on, Neon. Fuck, move, move, go. Left side. B, B, bro, wake up. Low HP, low HP. Second mid one. Maybe on the tunnels, purple. Maybe on the tunnels, bro. Turn the game plan. Got you. Left to be, left to be. Now go, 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 go. That is o escudo. Hum? Eu tenho escudo, eu pus escudo ali. Isso, mete a pata no ecrã. Fuck this game, Alien, I'm telling you, bro. Every single match hackers, man. Every single match. What the fuck? Someone has fucking retrospector, man. Please drop me, AK. Who is it? Who does, who has fucking retrospector? Purple, drop AK, please. Let's go, let's go, the hacker is B. Come on, Alien, play like you did last match. Thanks, dude. Let's go, let's go! Foda-se! Vou abrir atrás de vocês, não se assustem. Back of side, back side, bro, 100%. Good shit. She's on top. Look at that, that man with heads. She's on top of the roof. Let's play time. Ela tá lá em cima, tá fora do mapa. Let's win this, please. A top é do capture. Let's win, let's win. Move. Just chill, chill. Mata. Foda-se. Go ahead, go ahead. Essa banana não sabe acertar. Be clear, be clear. Usa a faca, não tinha mais força. É belong, dash, man. Shot. Yellow. Refs, going B from arch, going B. Caraca. Chiki, chiki. No way. No way, he's I can't hit from behind, I can't hit. Library one, library, chiki. Oh my god, that's the heck. Don't peek him, alien. Please win this. Going B. Yeah, here, might be coming from red. Virus made me from behind, bro. Or it's fake, I don't know. I don't think we'll take that long. Oh. Look at that. Okay. Double blind. Tu vai lançar? Hã? Yeah, bro. Nice. Seu ao sol, não estás bem ver a queimadura. Que dá-se uma queimadura so bad, bro. Oh my god. Rush demon. They're waiting for you, bro. Don't lose the second round. Move it, son.
If we lose this, we're gonna get fucking lost. We're gonna get lost in this bitch. Okay, well, I'm not gonna go on. There's double nade in this bitch. What do you think, Lash? Left side. Deploying flashbang. Isso é disso. Eu lá, não tô virada. Flick. Lost two apps, man, lost two apps. Why was he was full flash when he killed you? Took a minute. He was full flash when he killed you. Let's just chill, don't peek. Just hold. Oh, esse mano, o homem flashado dá medo, dá tudo, mano. Caralho. Welcome to match, mate. Foda-se, mano. Depois vem com a desculpa do Face. Já disse, mano, dá aí o teu perfil, Face. Go away, boss, go away. Don't push, go away. Please, go away. Logo ele vê um pick, mano. Don't push, yellow. Vai de longe. I'm going to you, man. One is right. Go away, bro. Don't move too much. Stay alone. Here, you heard it. I can flash for you, alien. Just go away. Nice. Cheater dead. Mas eu tô tentando passear. Ow. Dead. One more second, man. Come on, you heard him, alien. Oh my god. Please don't lose this round. He's mid. Spam that shit. Spam. Nice. What the boy made? Eu não gosto, não é? Acho que é. Banana de hoje. Idiots, man, drop the gun. These boys have got them and I'll show what they Did I do 3 kills? Where is it? Oh my god, I did. This is face. Might be banana from the arc, watch out, I hold mid. Might be comfort city. I see ramp for you. Yeah. Oh my. Might be behind. Oh no, we just got so. Oh my god, that was beautiful. 3 guys got so screwed. He's so obvious, bro. He only put fire. I don't think there was be anymore. Hideous man, drop alien. Nemo. You want drop? No, it's okay. I'm a rush beam. Come on, chop. Yo, you need a man, I'm gonna rush. Just make a lambda shot. Multo B, save, bro, just save chill. A bomb has been planted. Look at him, man! Stay like there, virus. Let's see him. This is weird.
worthless, bro. São bocado masoquista, mas... Queen HP, please. Let's go. Não, um bocadinho, mano. Fuck, 3 HP, man. Just trust me on this bitch. And Molotov deep. Just Molotov deep. It's the only way we're gonna win, man, if we kill him with knives. No. Let's show them who we are. I got him. One in mid. He crossed the off a card on the team, mate. Babe. On ramp. Baby, baby. Deploying flashbang. Baby. He has aimbot. Tá bom. Você viu, mataste 4. Pointless, guys. Que mesmo. Tá bom. On full. I can't do anything. Just pre-firing and shit. Oh, matou eles, meu caralho. Yeah. Ninguém ficou pra ver o final. Dos recrutas. They just fucking one tap, man. He's going ficaram. Full obvious. There's no winning this game. A parte de atacar toda. E o outro foi convertido. So bad, man. It's unreal. Vou só ficar aqui. They will report me down if I hold that retrospector. You see, bro, you fucked it up, bro. One apps, one mid. Tá grande. Go, go, go. Am I dead? One is still cold. Winded. Children, don't hide, please. She's mid. She's mid. Deploying flashbang. Fuck, I'm back. Dead. Dead. One more. Oh, fuck. I got him to the smoke, boys. Oh, no scope to the smoke, I think. Well, I got him to the shit in your giver. I swear I got into the smoke while jumping. Com o melhor cheater. Someone see what I did. You see that disappointment? Well, jumping, man, tenho, é um cheater de cada lado. É um cheater, um é do terrorista e um na minha equipa. Ah, vai-se na smoke. Puta que pariu de jogo. Este jogo está todo minado, mano. Mas está mesmo, mano. Normal. Isso não é free. Agora. Não, não. Para jogares comigo, não. Tens de ter Prime. Tens que dar Amazon Prime para jogar com ele, não esqueça aí, maldinho. Oh my god, I just like a choice into the smoke. Não, não precisa de Prime. Oh my god, man. Nice, he's dead, cheater, dead. Se tivesse a nice, you have the bomb. Never mind. Please win this round. A malta cheater mesmo, se antes pagavam, porque é que não viram pagar agora também? Claro. Bomb is being. A guita do CS já não vem através dos compras de jogo, vem da compra do. Left side. Nice. Oh my god, that cheater is so bad. Put some more rounds. Please, let's not play this map again, guys. Go fucking nuke or something. So many hackers here. Might be rushing me, Molto B. Laying down smoke. Throwing smoke. Could the bombs are at. Throwing a grenade. Hey, I can't bash. Better. Incendiary out.
there's a nick. Yeah, there's a nick. Eu devia logo para baixo, eu vou por cima e depois não sei como é que fez. Caralho. I'm holding the other one every step, don't push. Nossa, ok. Hostage! Foda-se, caralho. Boiler, boiler. Going out, maybe. Going A, going B, going B. Going CT. Ah, oh, damn it, I'm trying to kill you, man. Eu pensava que tinha funcionado. Coming B. He's going B, going B, going B. Eu não sei o que é. Wait for me, Elia. Wait for me, virus. Don't wait too long. Please wait. Is he inside B? Yeah. Yes. No, I'm going pick CT. Guy. Chill, don't peek. Pronto! Fora, fixe. Curte boa de cenar, mano. Oh shit, one guy on the door to the right. Oh my god, minus 79. Told you not to peek, wireless, goddammit. Dude, I need to peek, dude. Don't peek till he plants the bomb, but it's okay. It's cheating, anyways. I can go until. Let's go! Vamos 2 para 1, um. O gajo vai para plantar, eu vou ter que picá-lo, né? Ele dá headshot e mata o outro a seguir. That, I killed the hacker. One more, USP, I hit him. Peek the USP, please wait. One second. Second mid one. Dead. But the left one, is low USP, I hit him with fucking scout, I think. Nice. Just... I didn't hit him. What? Oh, 3 hackers, boys. With 3 hackers, he said. The triple nade B. Triple nade B, please. One molt of deep mid. Oh shit, Mian, he's coming for you, boy. Ei, mesmo assim estás a carregar. Tem eu? Estou a carregar para baixo. Go, go, go. Eu estou 720. Go. Espera, eu acho que ela é em cima, não sei porquê. É que vocês todos têm tipo um ponto no nome. Mas sim. É, é aqui. Como é que explicas isso? Não sei. Dead. The bomb dropped, the bomb dropped. Jesus, not the way. CT. What? Bomb drop ramp near. Don't put the hostage. He will not go B, bro. Take the bomb fast. Bomb drop ramp. Look at the deal still. Cheer, bro. God damn it. They checked the bomb. Here's the bomb. O CS devia fazer como o COD, todo o pessoal que fosse apanhado a cheatar podia jogar, mas não seria só cheaters contra cheaters. Would fuck you up, bro. Go shit, let me see, go shit. Mas acho que não. I've defused kit. See, beam, obvious. Come on, boys, one more fucking round. Não sei o que tu estás. Ah, não, olha eu. Foda-se, até me assustei com o homem. Triple nade mid, don't rush B, don't rush. Triple nade B. But don't push them, go inside, triple nade and go inside. Essa parte. Ai ai. André, foda-se. Eu sei. Não era com essa intenção fazer dinheiro, era para matar o outro. Toma uma cola, uma pó. I dinked him low HP second, we got this wrong, chill, don't push me. Orange for fuck's sake. Don't push. Veio por trás, chill. Pois já, obrigado. Raio do outro que estava nas escadas. Dead, yes, one is out. In the smoke, hit him. Don't die. Help for fuck's sake, help me. Um bocadinho, velho. Mid, mid, low HP, hacker, low HP, 2 HP. Oh, man, I thought that was a hacker again, man. 2 HP, coming inside. Hack virus. He's mid. Okay.
Ainda vi um gato profissional. I'll rage quit. Então, ao menos dá-me carry. Tá, dá. Pois que queres ir jogar, não consegues. You're so low, guys. 2 HP. I'm not dead. Man, I thought purple was there with you, man. Didn't do shit, man. Oh, o gajo também foi estúpido. Eu pensei que eu matei de propósito. Oh, sério? Yeah. Não escreveu nada para mim, é chato. Mas meteu a cena do Dan. Come on, PC. Bro, stay on the one. Just chill. I don't hear anything, eh? Look at that P5! Look at that P5, man! Alien, it's right there to behind the fucking wall! Oh, you need to protect 8 the hostages. E se eles mataram o hostage? Oh my god, man, he tried to hit him behind the wall, Neon, did you see that? Eles perdem por causa do hostage. He didn't even know it, man, he didn't know he was behind the wall. É normal. Então, e se nós matamos, porquê que perdemos? Coisas, não sei. Oh my goodness. Olha. Oh, um jogo só, CS, tá bem. É isso, é isso. Oh, merda. Ai, meu Deus do caralho. Isto vale a pena jogar que isto. Eu ali para COD. Para COD, oh caralho. Mas vale para o COD, my friends. Yep. Ai caralho. Boa, é isso mesmo. Ninguém vai pelas costas. Até me admira. Oh, pronto. Porquê que eu tenho que olhar para o lado? Porquê? Expliquei-me. Ele está lá no Ossage. Lá no Ossage. Gosto, mas estou a olhar para mim, o cabrão. Anda fucking Ossage. Olha lá, minha mina deu trip. Está aqui. Mais o update do MW. Foda-se. Quantos gigas esta vez? Ai, é pouco. Tá bom. Deixa-me tirar isto do Ossage. Devias deixar de jogar FPS, mano. Eu também. Yeah, instalávamos isso tudo no jogo das Barbies. E pronto, íamos todos as Barbies multiplayer online. Eles têm bem dinas. É o que eu digo. Eu vou para o Sims. E pronto. Está tudo. Não, aquele Sims. Acaso bem. Aquele é impuro. Não é nada. É assim. A melhor cena de sempre. Bang, bang, bang! Angry bang! Ai, ai.
horas são? Duas, três, vá, digamos assim. Limpeza. Bora. Porra, quase 2 minutos em que o paciência. É, eu quase que eu fumo, só começa a passar. Opa, que mas passando? Tu devias chupar menos. Eu fumo um cigarro desde, sabe quando é que eu vou montar para ti? Até a noção do tempo a perder. Eu não sei, eu só sei que de toda. Já estás online há quantas horas? Há 5 horas. Das 5 horas que eu estou a falar contigo. Só te ouço a tentar acender cigarros e a espar, mais nada. Já não tem tabaco à boia? Já não tem tabaco à boia, dá tempo. Tipo, Tu andas a fumar o quê? antes de jantar. Papel? Não, não estou a fumar nada. O meu tabaco acabou antes de jantar. Tanto que ainda há bocado entrou aqui a minha mãe, pediu-me tabaco Olá! e disse que não tinha. Watch Dogs 2 para PC ficará de graça? Ok? Watch Mas agora são um Dogs. PC? Yeah. Espera, eu não te arranca, não? Isto é. Yeah. Isso arranca. Unranked ou ranked? É Qualquer um coisa, rancor, não acho sei. Ei, a banir o Mujacal. Não acredito. Your team is banning. Votem aí, rapazes. Ninguém vai A votar. novidade Ninguém apareceu vota. no vídeo de divulgação daquele Ok, evento. Para isso, basta colocar na conta o Play, adicioná-la em sua biblioteca para garantir cópia. ok. Qual jogo? Watch Dogs 2. Watch Dogs. O 2. Vão oferecer. Quem é que é os animais? Ai, eu não gosto da Clash, mas também não gosto da Melulululu. Mas pronto, vá. O que é que ela faz? É barulho, né? A Tome, assim. Melu é aquela cena de meter no chão que ficamos lentos. É isso mesmo. Vocês sabem, vocês sabem. Ai, mãe do céu. Porque eu gostei bem que tivessem oferecido o Conan Exiles. Agora está o peixe ter um fim bem para por isso. Pá, era bacana. Se bem que eu acho que é um jogo bem dele também para jogar, mas Vai quem? era bacana porque estava para todos irmos para lá. Epá, eu tenho. Tu não. Sei lá, já estava a vir o Assam falar como que acabamos com um servidor para a Arca. Eles vão comprar um servidor de arco? Não sei, ele estava a perguntar ao Goat. Oh, Goat, obrigado pelo 1 euro, mano. És grande. Ele estava a perguntar ao Goat, estás a ver? Pá, o meu jogo está brincando, mano. What the Pá, fuck? na Não sei. altura eu não fui no. Foi num outro. Foi no Quanto é Nitro? que foi? No Três quê? meses? Não, não foi no Nitro, foi em outro. User joined Estás a ver, mano? Eu em vez de dar para o PC da Andreia, partilho contigo. Dizia que é que não está muito feliz com isso. A Andreia. Não, ele desde que receba os pontos do trabalho que invista. Não, não, mal, eu recebo os pontos de trabalho, dou upgrade no teu PC, já digo. Mas Obrigado. vou tentar ir assaltar um banco. Obrigado por me dar o seu computador, que eu sempre quis. Ai, deixa lá fechar o jogo este bagulho. Não Bem, me deixa disseste lá. à Andreia que era para ela. Ele mentiu-te. Então, mas eu ainda não percebi. Será que é só para adicionar na conta e depois no domingo fica on? Ou tens de ser naquela. Tem que ser naquele dia? Já volto outra vez. Está mais em cima? Está complicado este jogo sair daqui. Oh! Vai lá ver o play. Eles não notaram que eu parti o vidro, pá, não? Eu acho que não.
Ei, calma, foi banido duas vezes. A sério? Estão a ouvir vocês? E pois é, não tenho já. Não sei se pode estar, todas. Ok, já fechou. Então vejamos o que é que se passa por aqui. Então, jogos. Olha, mas já vai fazer rush. Ah, espera que isto é unrank. Não, não, não. Ai, fogo. Porra da Lara Croft. Fica com o aiming da picha. Não, caralho, pô. Oh, não. Mesmo carrega, pá. Tá bom. Yes, I know. Gigante spot de entrada. Já que já tá. Este jogo foi não, foi por causa de mim, esta coisa. Pois foi. Mas é a única. Agora há muita vitória. Queres? Fazes sim. Não, eu não sei o que é que se está a passar, mas a minha mira está a ficar tipo totalmente manteiga. Vamos ver. Experimentar esta bitch. Oh, Hiroshi, desculpa, eu sei que não és passinho, mas também não estás aqui. Estás aqui? Olha, vá, aqui. Ele está ali. Ai, oh, meu pipi. Meu pipi, meu teu popó. Meu popó no teu pipi. Como é que eles estão? Eu sinto que estou sempre no prédio errado. Yeah, eu estou no prédio errado outra vez. Sério? Oh, eu já estou a ser spotada e ainda estou a subir as escadas. Yeah. Do spawn. Uma coisa. Olha lá, mas o que é que este caralho está a fazer? Pode-me gerir? Esta gente é doida. É o mesmo sítio que eu salvo? Já. Lá em cima.
Cuidado. Cuidado, minha gente. Não, leave. Uf, sorry. I misclicked twice the base now. Because I got different controls. Yeah. No, I died. Because you talk too much, bitch. Isso aqui matando um engajo, gente. O que é que ele tá fazendo? Tens um gajo aí no ar. Ai. Puta. És parente. Eu sei. There's still one more on the ship. Siga. Illuminate. A tua esquerda ali. Azul. Battle Royale. Atenção. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Nice, mas legal. Bitch. Easy. Ele também foi para a bússola, saltou tudo bem, então. Acho que ele é easy, bicho. Toxic shit. Easy. É assim que a gente escreve na comunidade de Deus. Meio que fica o hábito. Três, dois. Tudo bem, pessoal, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Lá embaixo. Yep, lá embaixo. Agora que eu não fui para lá, já era. Agora não. Oh, estou eu no edifício ao lado. Ai, aqui não tem entrada. Estou fodido. Eles gastaram um pé de balas para tentar matar o meu drone. Três deles ao mesmo tempo. Eu continuo a querer clicar no G para usar a minha habilidade. That's not how it works. Yes. It is not. Eu consigo. É que está aqui a câmera que eu não sei. Ok, aqui. É atrás. Ai, quem é que mandou a granada? Foda-se que este André assusta um gajo. Já? Yeah. Assustas-te no teu jogo e eu assusto no meu, ainda estamos a jogar a mesma coisa. Não é suposto ter André nenhuma. Não é suposto ter aqui nenhuma André, só para saber. André, ela? Não, porque eu enganei-me em vez da câmera disse André, então continuei com a frase que então, mas ela tá... é a André, né? Ela chama-se André. Sim, mas ah. Eu. Queria dizer câmara, disse André, então depois deixei ficar. Então não há nenhuma André aqui. Aqui não há nenhuma câmara.
É que a gente agora não sabe. Ira, tu vais cair. Para com isso. Temos de dar pick-up na shit. A outra perdeu. Se não jogar aqui, Ramon 6, né? Yeah. Hostil chegando na área. Olha o círculo tá se fechando. Fuck, tentei. Queria ver se matava o pô. Sou eu, caralho, olha mesmo. Tô em cima dele. Ele assustou-se bem, man. Eu não consigo perceber onde vocês estão. Nas escadas. E é de salto fácil. Tens outro. Há outro? Não é de salto fácil. Ih, não fiz não. Vão todos para ali, vá. Não! Ai, foda-se, eu pensei que ele estava a matá-lo. Não, onde é que ele estava? We got it. I believe in you. You can do it. Ele agora vai respirar. Good job! That's how you do it. Okay. Não só disse qualquer cena, mas eu também não consegui perceber. Mas provavelmente tinha dito assim, fuck you. Não sei. Ai, calma, isto é 4. Ai, agora vai ser merda. Esqueci-me dessa parte. É, pois são 4. Não, são 4 ou são mais? Temos menos 1. Não, é a melhor de 4, acho eu. Melhor de 4? Não, acho, acho que é 4, somos 4 e foda-se. Quem era o outro? You go flying, man. Oh, não. O que é que aconteceu? Ah, não, ela foi. Só que eu tinha feito aquela cena do outro para ficarmos presos no outro screen. Ok, olha, ele já está. Tchau. Vai, Daquinha. Bom descanso. Tchau, tchau. User left your channel. Pronto, tá bom. Eu estou a ser spotada. Coisa que eu não gosto. Não gosto de ser spotada. Não. Mas está aí esse banana. Mas está aqui um drone aqui. Pois está. Mas onde é que eles podem vir? Isto está tudo aberto? Podem vir aqui. Yep. Calma. Muita calma nessa hora. Estão todos já só? Acho que sim, não sei. Acho que está aqui alguém, não sei porquê, já. Mas não, baixo. Eles estão a mandar drones. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Ah, fuck. Ok, até lá vim com o drone. Finge só que não.
Ok, três escadas. Vamos ver. Foda-se, vai. Ah, afinal não, afinal era outro qualquer, por acaso olhar para as escadas. E era. Ter visão é foda. Agora vamos perder este. Nem sequer é arranco, ainda por cima. Vamos. Eu vou pouco escolher, mas. Eu recuo não à toa. Se não fosse reta, fosse. Oh, cara, não. Vou sortar um bom spot. Ai, tão bom! Oh, shit! Ok, espera. Pois, que grande shit. User disconnected from your channel. O círculo está se fechando! Vendo, eles vêm por ali. Como é que cometiste? O quê? Olha, está um aqui nas janelas. Ai, mulher, tu arrebentas-me os tímpanos. Oh pá, desculpa, eu sei, estou a brincar contigo. Yep. Cuidado, não, não, não. Cabrão. Yep. Eu dei-lhe um tiro e ele... Ele está aí na parede? É o glass. Mas está na parede? Não, está lá ao fundo. Oh. Estava na parede. Não está. Estás a falar assim por causa do vídeo? Não. Não, podes falar à vontade, estou brincando contigo. Não, mas eu não quero furar os tímpanos de ninguém. Ah, não é boa. Não! Oh, ai, do vir. Um minuto antes. Não quero furar os tímpanos de ninguém. Não! Caralho. Resultou bem, é? Olha que ele está a fazer a minha strat. Opa. Ei, calma-me, bora. Ei, jogou muito ele agora, virou 3 sozinho. Deve a classe, deve a classe, não pica. Não piques, mano. Oh my god. É. Tanto movimento, tanto diferente. Era o Glass que estava no chão. Ok. É. Mas ele não sabia disso. É. Yeah. Foi bem risco. Se o Glass não estivesse no chão, era uma bola no meio da cabeça. Uhum. Mas para qual? Se for com... Outra vez? É tipo outro, então escolhe outro. Qual é que é melhor? É esse. O melhor é mesmo esse. Então, não podes fechar. Então, olha, fiquei esse, caguei.
chegando. Nova zona segura localizada. É? Ok. Só que viemos para perder. Estava a Pronto, lá foda. Não, o quê? O que tu fizeste? Eu só estou com um operador que eu não sei utilizar. Nada mais, nada menos. Ah, encostas a máquina à parede e vês corações. Onde tiver a pulsar, mete bala. Pronto. É isto. User joined your channel. É uma punheta. Ok. Então? Isto é uma punheta. De esquerda ou de direita? Os dois. Caralho! Vocês estão todos a jogar rimbo? É o Kid Bengala. Eu jogar code. Estou a jogar code, eu. E então? Yeah. E eu vou fazer o O, daqui a pouco eu tenho os a acordar para o outro. Foda-se, sério? What? Olha mais, filhos. Olha mais. User disconnected from your channel. Se acertares no deck, está pronto, já ouvires. Não, não percebi, mas está-se bem. Como o gajo não quer levar com o meu C4. Ah, oh, porque ele roda por aí. Pronto, agora. Está cheio de janelas. Pois, that's the things. Como é que é, Giga? Foda-se, onde é que este macaco foi, caralho? Onde é que esta barata se meteu? Dentro do prédio. Pô! Está a jogar com o Gaza, filho da puta, mas eu vou jogar com ele. Está aqui um. Este barata, esta barata meteu-se aqui debaixo. Barata do caralho, filha da puta. Levante inimigo acima! O vírus não acerta um único tiro. Não, só tem 4 kills. Vai, salta lá. Levante inimigo acima! Tá bem, eu tô em ghost, my friend. Estás fodido. São dois aqui. Foda-se, sério? Só para gastar. Pronto, tá bom. Matei um e o outro matou-me. Está nas escadas, está um a entrar. Aliás, ela mandou dali, ela mandou daí à tua direita, cuidado também. Acho que eles estão a ser. Não, não estava. I'm never trusting you again. Vais fazer mais um disso? Vou entrar para fazer um jogo contigo. Nova zona segura localizada. Yeah, it was. Wasn't. So. Oh, sei. Keep up. Yes. Easy. Yeah. Hostil chegando na área. Olho no céu. Como é que tu falhaste aquele vez com o sniper, viu? Não sei, mano. Isso, essa arma azul que ele tem aí, está aí atrás, é para dar o pé. Plante inimigo acima! Ah, nice.
Eu até assisti, mas não. Ah, oh, não vale a pena, caga nisso. São putos tilted. Ai, ai, esqueci-me que eu não posso ir para este lado. E cara, não, vocês seguiram bué à toa, mano. Vocês seguiram tão à toa. Não gostas dessa arma que está aí atrás, vírus? Não, toda MP7 a seguir vai ser low. Tenho a sniper, tenho coisa, chega perfeitamente para mim. Cara, eu tenho que ir por aqui porque eles vão aparecer daqui. Daquela azul. Pronto, fui eu. Tenho a sniper, tenho a MP7 e chega perfeitamente para ganhar esta merda. Está aqui muita gente na farmland ainda. Eu vim com o quê? Ah. Levante inimigo acima! Bruxo, está tudo na farmland ainda. Nós somos quatro. That fucks me up. Ah, oh, filho, sério? Consegues partir uma porta? Aonde? Eu fiz um e fiquei em quarto. Solicitando reconhecimento. Bunch entrando na AO. Pronto, é isso mesmo. Estás a ver como sabes? É entrar, levar nos cornos e fugir. Que violência, Andréia. Fogo. Desculpa. É o perigo. Se entras ao mesmo tempo. A mobilização final está se preparando. A sua ai, estes gajos só estão a mandar granadas. Que... chegando. Nova zona segura localizada. Vante inimigo acima. Aviso. Vante sem combustível. Vante inimigo acima. Caixa de armamento aliada chegando. Acaba de saber. Top 10. Hora da cagadela, como se diz o outro. Caralho, formiga, ganda sushi, mano. Olha pelo follow, mano. Recon aliado ativado. Vante inimigo acima. Tô vendo, guys. Já chegando. Vante entrando na AO. Não sei se patada da onde. Ui, last bala, último minuto. Não sei da onde. Lá da cena da mira. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Ah, merdoso. Olha cá fora, hein? Quantas voos? Eu nunca mais volto a meter isto. Ai, mãe. Oh, mano. Eu não tinha balas nem M, mano. Como é que é possível, mano? Caralho, mano. Não me carregou a arma, mano. Entra aí, Torres. Pontos. Diz. Entra. Espera aí, deixa-me só tirar o som da tua live. Foda-se, não me carregou a puta da arma. Foda-se. Puta, mano. Vou proteger uma grande coisa. Vai, Asana, mano. Eu também. Amanhã, não me digas que é mais um AFK. Socorro!
Olha, acorda. Ah, estava a ver. É que é instinto, queres vir, mano? Oh shit! Agora diz oh shit! Ah, ok, mano, ok, mano. E o que vais buscar? Tá um shield! Tá. Dois gajos. Vais para aí. E me podes dar a rede, ou o Hitch? É que tenho pacotes de gatos. Até me assustei, dá um fogo. Pensava que. Já entrou! O shield já entrou! Olha, 3600X. Isso é AMD, mano. Foda-se. Só gives packs. Olha, um em cima. Cuidado. Poxa, tá lá pelo menos um coxinho. Bem bom, meu puto. Bem bom. Já entrou alguém? Não, acho que não. Na beira do outro. Da onde? Estão no mesmo sítio, os gajos. Na entrada? Estão não, tá, sim, à direita. Onde estava há bocado? Onde viste o chute há bocado? Estão lá os dois. É do homem. No arsenal novo, cara. É preciso de trilhar. Headshot, mano. O shield está onde? Tá? O shield já morreu. Já matei. Ok, ele não viu o outro gajo. Não, ele ia para mandar um tiro, dele um headshot. E ter a cabecinha de fora. Por que é que eu acho que ele vai dar a volta? Ai, tá agora sim. Podes largar, porque ele está a ver aí. Estou a usar para o basicamente. Já, está morto. Assim que conseguis comprar as duas. Oh yeah. Ai meu Deus. Olha, como caralho. Compraste as coisas do tipo. Compraste as coisas do timing certo. Nós somos sempre em overtime. Não, só como empatou, temos que ir a desempate. Que andas? Ah, ranked sucks. Se é que preciso, mano, de streamar melhor, que eu consigo jogar melhor também. Eu meti. Unranked, acho. Tem mais alguém? Não. Agora tenho. É uma coisa qualquer, tanto faz. É uma série qualquer. Já subi para o grande novo. Eu não sei, mas estou um bocado contra 5. Vi aqui a net nas regiões. Não, pera, que ele pode morar aqui ao pé. E ainda por cima somos a atacar, vai ser lindo. Pois, muita fé. Ai ai. A pessoa já custa. Não, não é onde a gente estava. Por acaso não sei como é que tu fazes para levantar os bits da tua conta. Para cá em cima. Não sei como é que o vírus faz. O quê? Para levantar os bits. Os bits que eu te dei. Até não se levanta, mano. Não. É quando chegar a 100€ a Twitch faz o pagamento. Deixa chegar a seguida.
Morri. Matei um e morri. Tio chegando na área. Olho no... O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Vírus casqueira onde? Isto vai acabar em Mitali. Faz mais, olha. Queres ir ao estádio? Que é perto? Vou jogar melhor assim alta lá. Opa, mano. Vais a ter um processador novo, já vais notar logo a diferença. Aqui, o pé do carro. Vingar se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Quantos é que faltam? Mais ou menos uns 6 ou 7. 3. O Eda está vindo. O Eda está vindo. One more on A, on the right. And one on B. Tudo bem, pessoal, vamos trabalhar. Que susto, tá foda-se. Não, mesmo à direita. Lá ao fundo, sabes? Onde fecha aquele cantinho. Yeah. Que gajo ao pé. Queres ir para esse lado? Mano, fala-lhe estás. Fala-lhe aqui mesmo ao teu lado, mano. Pô, pelo amor de Deus, mano. Eu disse 3-0, não sei onde é que estou. Derrubei um. Oh, mano, dito. Ah, pá. Aqui está vazio. O canto está vazio. E está lá para o outro lado. Não, mano, para que é que foste para o outro lado quando tem gajo ali para o outro? Estou com a segunda bala. Ganhamos. Está parado na base, está de sniper. Está no meio, está mesmo no meio. Ganda win, é assim. Toxic Castle. Foi lá para a ponta. Estão ali com um rage para o outro. Para aqui. Andrea, incoming friend and fight. Vai, eu vou agora. Não. Não. Isto foi o quê? Unranked. Ah, yeah, não. Unranked assim. Não. Mas era unranked, não era? Era. Unranked, já. Yeah. Não tem que passar para todos os entrar. Nem mal seis mapas. Que chama de tudo? Good match, não? Não. Não. Por quê? Pô, eu nunca fiz tantas kills na minha vida. Eu tirei um peito para fazer uma moldura. Mas acho que é um fogo. Esticar-se e mexer está bem? Já vi. Metas a parede com o peito. Estou a ter lag, mano. Está aí um gajo aí dentro. Estou a ter lag, mano. 8-10% para cortes. Um lag é fodido, mano. 63, caralho, minha net está mesmo boa, assim, do servidor. Ah, do servidor que eu também estou com lag. Tu é de server. Volta e meia tem picos de lag. Oh, é, que lag agora mesmo. Não consigo ver quantas SMS aqui ainda tenho. Ai, aqui já posso ir com o meu jacal. Deixa-me ver uma cena. Queres que eu vá para cima deles ou queres que eu jogue para o top? É como tu quiseres, mano. Top. Lá em baixo? Em baixo, já. Este mapa sai mais ou menos. Eu não vou voltar. Ui!
cagar pra caralho, server, foda-se. Mas eu joguei um Rocket League a seguir, oh caralho, foda-se. Aí, estava aqui um paneleiro. Livre isso! Puta! Marca bem uma loja aqui perto, Virs. Está marcado, mano. É aquela, o balão? Sim. Ah, faca, vamos buscar. É que eu vejo alguma mais perto. Não há, mano. A marca automaticamente sozinho, alguma mais perto. How you doing? Xi, olha para isto. Oh, temos o Hitman da nossa equipa aí, se o perdermos agora. Olha para isto, pá. Onde é que está para reviver? Está em cima. É o meu nome. Ela quer ficar contra todos? Da masoquista. Bora! Brrrr! Nossa senhora! Muito bom! Onde é que estás? Estou dentro da casa. Deixei uma MP5 aí à porta. O que aconteceu? Eu tenho MP7. P7. Demasiado estranho para mim. Tens aqui um fuzil aqui em cima. Mas gostei, o gajo tem retentividade. Foste tu que partiste? Fui. Muita receptividade. Olha outro. Gajo em cima do prédio azul. Gajo em cima do prédio azul. Tenho sniper, peraí. Gajo é a minha sniper. Está a minha em cima. Está aqui, anda aqui, está aqui uma sniper, está aqui uma sniper. Vou levar já. Foi desaminga. Tirei-lhe um colete. Vou lagar outra vez. Estás no chão? Por quem? Lá de cima do telhado. Mas lá do telhado não estavam a disparar? Acertaram! Você aguenta, porra! Vai dar certo! É Mink. Eu tenho que correr. Eles estão aqui. Como é que ele viu um random drone no chão? Para um? E aí, foi para baixo. A sério? Está lá em cima de uma sniper, eu deixei. Oh homem, para de tentar escalar o Monte Everest. Pronto, faz merda. Quase aproximando! Vão para a zona segura! Está a caixa. Toma, vírus. Olha aqui, dinheiro, apanhei o dinheiro. Incrível. Uma caixa de armamento, que é que ele se foda? Estou lá por trás, nossa casa, mano! Na nossa casa, pô, onde estávamos? Está aqui num de paraquedas. Estava aqui à direita. Vamos jogar, não vale a pena, foda-se. Estou aqui a. Quando você tens comigo? Não é contigo, foda-se, não tem nada a ver contigo, mano. Não dá, quando não dá. Se faz rock, eu vou fazer o O. Vai lá, beijoquinha. Ai, a sério, eu estou contigo, dou um fogo. E mais um bocadinho e já estou a pé. Sim, tu vais bolir, tu, né? Não, vou ao estudo já creche e vou fazer noite. Caralho. Vou. Oh não! Matou-me. Quando deixar os putos na creche, vou dormir. Onde? Mais um bocado. Caveira lá em cima, segunda-feira.
Tanto sabes. Hello. User disconnected from your channel. Porca, devo tirar. Tá por aqui sim. Estão por baixo? Ou não? E não tenho o diffuser. Ele está ainda cá fora, pois. Mas é o mito. Esse jogo nunca me puxou para jogar, esse jogo, por acaso. É, mano, eu curto, mas eu sou extremamente mau nisto. Tipo, eu não percebo. Tipo, eu sou bom em FPS. Tipo, bom, pá. Dentro da média, estás a ver? Só que, pô, estranho, bem, mano. Eu prefiro jogar CS ou Valorant e jogar isto. Não sei, não me adapto para o jogo. Isto é dito! Porquê? Se queres jogar, a gente joga. Eu não desgosto do jogo, eu simplesmente não me adapto ao jogo. Por uma razão, estou nível 50, não é? Eu curto o jogo, só que não. Não consigo adaptar isto. Eu também levei muito. Olha. Jogo foi posto. Preciso jogar Valorant para conseguir jogar aqui. Eu já tenho isto a colhões. Eu vou no Valorant e faço um KDA 30. Eu quis matar 3 pessoas. Alguém se meteu à frente. Eu era horrível. Eu era horrível aqui, tipo, mesmo zero. Eu não sei o que é que está a passar comigo agora, digo-te. Portanto, que eu. Yeah, eu não. O Johnny, quando disse hoje, tipo, aquela cena de eu carregar, tipo, a primeira vez. Nossa, eu curto o jogo de casa, né? Só, yeah. Só bem realista que não tenho metido um para isto. Podia ser pior. That's a fact. Há sempre espaço para piorar. A sério? Não eles vêm pela porta da frente? Não rompe? Pelas vezes não. Vem tudo baixo. Vá! Parece que um jogo de jogo, agora. Caralho, estão lá por cima. Já estão lá por cima. Pronto, tá bom. Vou ver que isto está bom. Passou um aqui? Não, são dois! Esse jogo até está barato, assim, essa treta. Talvez. Tem que vir ajudar. Até lá outro. Matei não. É isso mesmo. Thanks. Vou carregar. Falta. Não sei porque é que eu acho que ele está lá em cima. Mas... Não. Boa, estás a ver? E não gostas? Olha. Não, eu gosto do jogo. Não achas que jogas nada? Não, eu não acho. Acabaste de fazer triple. Então mostra que isso é. Só preciso fiz uma triple agora, mas nos próximos 4 rounds não. Se não jogasse um piso nem chegavas isso. Já tiveste a carregar também tens mesmo. Então. Eu vejo pelo meu caderno. Nada. Vejo pelo meu KDA. Se o meu KDA está positivo, é porque eu não estou jogando com a DSS. O meu KDA está negativo, mas porque o unrated não conta. Porque senão
Não, tens dois diferentes, acho que até diferentes, um para o unrated e um para... Mas já aparece o ranked. Não. Aqui sim há. Quer dizer, eu contei a parte contigo, se calhar. Deixa eu ver, Andréia, ranked em nós, se há só para se desculpa. Foda-se. Olha, estou a ser espatada por alma de pé. Estou a ser espatada novamente? Não, acho que é foda. Está ali? Oh no! Oh, be careful, yeah, the drone did it. Not me, I swear. Agora falta, não faço antes. A mira ficou a pensar que eu tinha destruído a cena, mas foi a Twitch. Porra! É, isso está a dizer que são spawn pickers. Olha, se fosse contra os outros há bocado que a gente foi boa na pá. Oh, não dá para subir aqui. Não pensava que estava para subir aqui. Estão lá em cima, nas escadas, né? Não. Olha, alguém está aqui já. Oh, que timing, a sério. Está a testar outra vez, os dois. Two guys on the stairs. Ele pôs já as escadas. Pronto. Ele estava bem confuso. Está aqui um. Pronto. André, não vês as costas um pouco. Pronto, é que eles estão enrabados de todo o lado. Eu não consigo. Tenho o orifício anal, não é? Tenho a cachaça, a boca, mas as orelhas não dá. Can you look your way through this? Yep. Mental. Ele é o Whitman. Como é que ele não consegue? Ainda vou dando um danozinho, morta. Olha, 1v1. Acho que ele não vai conseguir. Espera, tem. É. Não jogou mal. Foi bom, foi bom, foi bom. Foi bom. User joined your channel. Foi bom. User joined your channel. Hello. Oh, salve, caminho. Já vais, vê mais um copo que se passa. Sim, pensa que já tinha ido para a camita. Eu acho que já devias ter. E moram juntos, imagina se não morassem juntos, caralho. Não, estou a confundir a pessoa, estás a confundir a voz. Hã? O Paulinho, o Paulinho está embora, mas boa. Eu vou ficar. O Pedro está tudo. Ah, estava. Ah, você e as vossas são bem de parecido, what the fuck? Eu sou da virosa. Isso não é nada, mano. E a nós agora. Yeah. Eu pensava que era. Que era o que eu estava a falar, mano, what the fuck? Agora qual é qual, mano? Quem está a falar agora? Ai, que foder, olha, vamos dois vá na peida ao caralho, que é melhor, foda-se. Olha-me estes dois, olha. Estou a ficar sem tabaco, caralho. As tabacarias agora só abrem só às 10 da manhã, caralho. Yeah, olha, estou igualzinho a ti, mano. Eu ainda tenho ali uns cigarrinhos, tenho. Eu também tenho uns cigarrinhos, tenho. Yeah, Wicks. Também, okay. Eu também sou Wicks, mas já acabei um volume, mano. Pois, o Paulinho também tem lá o seu volume ainda. É, o Liquilico também tem o seu volume ainda, acho eu. Não, mano, não. Achas? Foda-se, eu peguei um volume no início da quarentena. Desapareceu logo. Passado quê? Uma semana e meia. Espera aí. Já. Até amanhã. Vá, vou descansar. Amanhã é mais. Obrigado. Obrigado. Eu sinto que o Paulinho vem aqui bué de vez dizer, vou bazar. E depois volta e diz, vou bazar. Não, sabes porquê? Porque a minha net para mim, tipo, bloqueou e eu fui abaixo. Então ele veio aqui perguntar se eu tinha bazado. Eu acho que vocês perceberam que ele ia bazar. E aí, disse-lhe tchau, beijinhos. Pois é isso.
É por isso. Quando tu disseste, já beijinhos, eu depois voltei e disse, não, mano, vais vazar? Ele disse, népia. Eu que pensei que tu tinhas vazado, porque foste abaixo. Eu, não, mano, isto foi abaixo, lá está. Oh, como caralho. Está tudo com os moca. Vocês cantam o quê? No Rainbow? A Rainbow. Agora, eu estou no Rocket League. Não, mas não faças isso, isso faz mal. Eu vou ver aqui um videozinho ou dois daquele russo, mareado. E depois vou se o vírus ainda estiver na streaming, vou mandar tudo para ele. E depois vou... Eu acho que é mas não te vou dar a host, mano. Vou ter que testar aqui o Rainbow, ver se consigo streamar o Rainbow. Vou criar uma cena como queria para o COD, estás a ver, mano? Já estou a ver que vai ter que ser mesmo. Como é que eles já plantaram? Felizmente. Vocês conseguem me explicar? What? É normal, não é? Infelizmente. Oh, é lá em cima. Montaram em cima? Yeah. Olha, já vi, já vai. Eu falei, tem que falar. Como é que eles plantam lá em cima? Aí a gaja está mesmo escondida. Oh, isso é bem estúpido. Isso é bem estúpido. Então o ponto é lá em baixo e ele ponta cá em cima. What? Pensava que os dois eram lá em baixo. Eu estou reto, né? Estavam dois lá em baixo, essa não é essa? Não, mas eu... Não! Agora, eu pensava que as duas bombas eram lá em baixo. Então? Uma era em cima e outra era em baixo. Não gosto disso. Isto é o que é feio. Disse Reaper. Toma, Reaper. Deixa por ser. Eu não sei se eu vou atrás ou não. Não sei, eu estou a fumar também. Vou só buscar água e tá. Caralho, o que se bebeu tanta água neste mundo, caralho. Foda-se. Casal do caralho, tirou um casal de camelos, bebem água, foda-se, tu bebem água toda em casa, mano. Não, ele bebe mais é Coca-Cola, na realidade. Eu podia arranjar tabaco, acho que assim, dá uma para acordar. Eu não quero acordar o verbo. Só para ver, olha. Olha, olha, olha. Mano, estava a dormir, está certo. Vendo o meu tabaco.
Cheguei. Ele não vai jogar agora. Tá calor? Pois tá? Tu acha que eu não ia agora, né? Hã? Não, agora ele não vai. Então, deixa eu tirar as garras. Não sei, se quiseres trocar para outra cena, we go. You choose now. Não, então este vídeo. Tô uma cabeçada direita, parra! Vidi papá! Vais para o vídeo de quê? Isso que andava a ganhar live, André, se a gente andássemos à porrada na live. Tu não era, mano. Ficava aí, boy, partia-te uma Xbox ou assim, bro. E andávamos os dois à pera. Yeah. Com grandes efeitos especiais. O tipo estava a fazer aqui, tipo, tinha escuto bem, estou assim, tinha a dizer, my dad broke my Xbox, bro. E tal. Não metemos, mata o Royal na minha casa. Olha. A que bateu o Royal está na moda. Estou imaginando o banco a chegar já sem camisa, ela está a saber. Depois aparece o Pires, o Fencio, todo olha, mundo. Ele quer um bocadinho. Minha com caralho. Para refrescar as ideias. Já toma, bebê. Tá, Irão, não sou eu que estou a comer gelado, está bem? Está difícil para subir para diamante, foda-se. É o pai que tu tem que... Olha, ele está aí. Ele está triste. Ele ri-se. Foda-se. Mano, este pulso é o maior, mano. O bacana tem um copo, mano, e diz: este copo é perfeito, este copo não deixa nada, tipo, derramar. E só vês, tipo, tudo a derramar. Ele tem um gajo que supostamente é para tirar as cenas da romã. Ele mete a romã, começa a bater com um garfo e diz: eu devia ter trazido uma colher maior. What the fuck, mano? Dá para. Precisa de tempo dar o gelo. Dá-lhe chocolate. Dá-lhe dar chocolate. Não dá nada. Estava com chocolate, ele tira um bocado. O gajo comprou um gadget para descascar cenouras, mano, mas depois descasca as cenouras para o chão. Voltem. Se foste embora, me sinto só as duas.
Pou, quando é que sai mais o coisa de RP? Vá, chiva-te. O quê? No servidor? Na câmera. Sim? Nem sei, bro. Não, tu sabes como assim? Voltar André, tu diz, vai, não estou no meu Discord, bro. Diz lá, diz lá. Eu não estou no meu Discord, mano. Mano, estou a fazer o quê? Não tens um dia, mano? Estou de folga, vai. Mas tu estás na administração? Não, estou lá. Sou o segundo cara que mais sabe. Ah, acho bem, foda-se. Estou responsável por toda a ação. E para pintar o fundador, mas já não está. Não sei bem. Estou por causa de não sei fazer alguma coisa. Andréia. Oi. Posso? Qual é o que você jogou? I said you choose. But don't ask. I don't care. Ah. Não faz isso, só. Eu só quero saber se eu clico play ou não. Ah, diamante, caralho, foda-se, estava difícil. Diamante, pronto. O Rocket. Ah, subiste, não coisa. Tem o Rocket também, Rocket, é o Abel e o coisa. O teu diamante em 3x3, diamante 2 em 3x3 e diamante 1 2x2. Acho que o Lúcio jogava isso, não sei se ele joga fixe. O Abel, eu sei que ele joga, mas não joga fixe. Eu curti bem um jogo do TFT, do LoL, só que porque aquela merda mudaram aquilo tanto, já não sei jogar aquilo. Já que estava isso. Estava bem estranho. Eu curti antigamente. Porque era simples já. No shit. Agora meteram, agora. Eu não sei o que é TFT. TFT é tipo xadrez, mas é coisa, com as coisas do LoL, estás a ver? Com os personagens. Ah. Jogas LoL? Não é xadrez, pô. Isso estás a fazer aquilo para ser bem boring, mano. É auto-chef. Por exemplo, tu gostas de LoL? Tu jogas LoL? Já joguei. Pronto. Tu basicamente é fazer os combos. Tipo... Só que antigamente era muito mais bacana, agora com as skins que lá meterem o caralho, ainda precisamos de ponta de um corno. Uma gaja. Mano, a HBO está a lançar Mistérios de Lisboa. Ah, série? Deve ter foda para caralho. Calma, isto é um gajo ou é uma gaja? Não sei, estou bem confuso. Já estou a desligar a stream e vou fazer a história do GTA toda, foda-se. And you sound like you should shut the fuck up. Is that okay? Thank you. Bitch. Eu nem vou tentar falar. Again. Yo, you said it correctly. Well, God, that's the way. Ashi, cara, Ken, obrigado pelo follow. Ei, é isto? Aqui o Cronos do Corona 2. Oh, que caralho. Corona, né? Eu não consigo pensar gajo ou gajo. Yo, my dude, are you on poverty? Because I can't understand shit if you're a girl, if you're a man. Yeah, yeah. Segundo cara, foi. Okay. I cannot like know if you are a girl or a man, my dude. Oh, que caralho! Okay. Este gajo é mesmo parado. I don't care because I can't understand anyway. And I'm not gonna ask for proof to a 12 year old. You need a 18, man. I'm joking. Are you friend? That sim. Oh my god, no. Isso é um gajo. É uma gaja. Não, é um gajo. Ah, merda. Agora apanharam-me por trás. Olha. Ela fala François. Je suis très content. Le croissant. Le croissant, mas as minhas gostam de baguete. Vous parlez français?
Não. Não? Ah, Donkey Kong. É, tá, como tu tá a pele? Tá suave, tá macia. É a pala do Nivea. Tu peux parler en français avec moi, s'il vous plaît? Sinon, on peut parler seulement portugais, mais je voudrais très bien parler français avec toi. Hein. Aussi pour m'entraîner et tout ça. Ei, vai falar francês com o caralho, mano, foda-se! Não sabe mesmo. Chegaste já com o Pitbull ou não? Eu falo três línguas: português, o mau inglês e o mau português. Ô, Juta, a malta ali à oficina, à noite. E à noite ele falava espanhol só. Mano, ali à oficina para quitar os carros, mano, a malta ficava ali a ver aquilo tipo que era uma novela. Todos a ouvir espanhol. Vergonha. Tu ainda vais tremar ou. Ou vês? Eu estou a streamar, mas vais continuar. E este gajo é muito bom. Este gajo é muito bom. O gajo mesmo distraído, não liga, não, pá. De que espírito. E ainda conseguiu picar exatamente. Caralho. Eu acho que mano. Vamos atrás, pá. Ele é bué, é rápido. Lá vamos nós. Eu preciso de tempo para pensar em cada ação que eu vou fazer, porque senão... Isto é alright! Recta parte, como diz o outro. Entra muito. Oh não! Estou a carregar. Ele é um homem já agora. Leva lá, homem, foda-se. O homem quer a bola só para ele, joga lá. Vai fazer merda, né? Este jogo para mim é só tipo atrofiante. Mano, porquê que até este fica pixelizado, bro? Tá com pixels, não me digas. Foda-se, não. Oh, que caralho. Mano, se fosse eu já estava a olhar para o outro lado da sala e pensava que o gajo tinha passado dali. Grande Ruski. Bem. Ok, got it. Ok. Mas faz, está a fazer muito? Pixel? Ela é faz muito. A Santa era bagaço. Não, vai à bola, estúpido! Mas é tipo, é só às vezes, mano, estás a ver? Mas quando faz, faz o mapa todo, mano. O campo todo fica pixelizado. E é que deste uma grande sapada no bacana. What? Olha, ganhei. Ok, tchau, tchau. Já ganhaste? Yeah. Então está 2-2? Não, eles desistiram. Ah, ok. Não vá, escolhe um carro para eu jogar ao GOAT. Peraí, mano. Tem que chegar lá. Vamos começar desde o início. Eles desistiram muito depois do 2-2? Yeah. Não, foi logo assim. Opa! Vai com o carro do Batman. Ah, eles estão aqui, caralho. Tenho o Regresso ao Futuro também. Ah, um DeLorean? Yeah, olha aqui. Com o... Ah, ok. Antes desse é que tinhas aquele com o... Tenho o Batman. Tenho o que é este, que este filme, Zé. Tem este filme, olha aqui, olha o Jurassic Park. Era do Rick and Morty. Olha aqui, Jurassic Park. Olha. Bacana. Que é o do Batman antigo mesmo, o Batman 1900 e troca o passo. 1900 e troca o passinho. Posso bater o Batman, só vi um bocadinho, pronto. É bacana. Pois não, é pequeno. Tenho o Skyline, não. Tenho o Skyline. Tenho o Dodge do Toretto. Deixa-me passar, amém. Olha, aquele atirou-se já. Pois tem um. Tá bom. Aquele do terceiro filme. Do terceiro, do último, do 7, acho eu. Ainda não vi. Pois tenho do Batman contra o Super-Homem. Esse aqui é bacana. Depois tenho o do Justiceiro das Trevas também. Penso que. Depois tenho. Ah, isto é do Halloween. As aranhas e coisas. Pronto, tá bom. Tenho o um carro de Natal, do Canã. Ah, depois tenho do Caça-Fantasmas. Ah, é aquele do Tubarão, mano, antes do Caça-Fantasmas. Ah, o Crazy. Ah, isso é bacana. É um carro normal que já vem de pack. Tenho o Nimbus, depois tenho o Kit. Mas. Ah, o Kit! Ei, pá, isso não é da minha altura, pá. Já. Yeah. Já não é mesmo da minha altura. O gajo não conseguiu refirar aquilo, velho, antes de ele começar a disparar. Ainda cheguei a ver com os meus cotas. Já, yeah, mas então queres que eu leve qual, vá?
Levo o do Batman, o último. Não, não, I'm not French, well, I can buy Valorant. Qual? Qual? O Batman com o Spider-Man. Tem o Batman mesmo. Ei. Qual caralho, escolhe? Este também é, mas este é dos 6 das trevas. Não, o outro é esse aí, mano. Eu, porquê é que ele está tipo... Este? Ya. Justiceiro deste que Revas. É. Vamos ver se eu consigo então ver aqui as... As defs. Se tem uma borbulha. Na puta da sobrancelha. Bring me... Quem é que tem borbulhas nas sobrancelhas? Eu. Oh, que caralho. Já tive mais. André, tens pelos na sobrancelha? Népia, mano. Tenho pintelhos. Deixa-me passar, gorda. Não ofendas ela assim. Seja desejosa. Vamos lá então, output. Mano, isto é tão, vai ser tão esquisito. Bitrate 1500. Mas só tens 1500. Qual é a tua net? Não, mano, eu ponho 6000. Então, e é 6000? Estão a dizer para eu pôr a 1500, mano. Não, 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 não pode ser. Eles estão a dizer para eu meter a 1500 para o Rainbow. Oh, são loucos. Pois é, tudo isso. Também é esquisito, mas eu posso ver. Vou experimentar. Né? Mesmo assim, fui espatada. E estou a ser espatada. Mas não... Mas 1500 é estúpido. É estupidamente baixo. Eu diria que esse... Não. Vou jogar assim. Aonde? Caralho! Não me chatice do caralho! Galera, tudo bem? Webcam, live scene. Sem comentários, filha da puta. Vendo de captura. Stream com pixels, acabou de escrever um mano. Ok. Pois. Oh mano, não posso fazer nada, mano. O que é que é? Tem que iniciar stream, meu. What the fuck? Isso é bem. É bem estúpido, mano. Se usar o processador, não acontece nada disto, mano. Realmente é bem. Já faço RR, pessoal. Isto é que eu também vou demorar um segundo a fazer RR, caralho. Quem é que me deu? Mas tu? Aí, foda-se. Oh mano, este gajo que está a jogar comigo não é... É um maluco. Oh que caralho, mano. Fiz um passo feito para o meio, e agora o que vais fazer? Ah, vá lá, foda-se, estava a ver que não. Ele está a menos de 5 mil. Eu cá também fico sem net. Ah, é às 5, né? É às 5 da manhã. Isso continua a acontecer? É, yeah, todos os dias. Tem grande conversa unilateral. Eles abriram aí. Este gajo está-me a dar um bait do caralho. Ok. Onde está o smoke, Capricão? Uh-oh. O que é aquilo? Destrói a parede um bocadinho cada vez. Não estou a perceber, mas já, merda qualquer. Mãe do céu, mas... Não marcas? Ah, estava a ver. Anda, manda-me a dizer se aqui ou não. Ainda está com pixels. Why not? Cadê?
that's stupid. Or no. I mean, sometimes I say suck my dick, yeah. So... Calz, yep. Ainda tá com o pixels, Calz. Not suck a pixels. Shock your mom? Yeah, there's videos. You shock your mom? I mean, I fucking know, they're probably from the fucking States and everyone's fucking dumb as fuck. Yep. What the fuck's the Welsh guy? Yeah, maybe I am, why? Go back on my name. Infelizmente. Ahahaha, shut the fuck up though. Fuck. So are you or are you not Welsh? Welsh. What's the matter there? I don't know, you're saying that I'm offending you and shit, so I don't know. If you ain't Welsh, I'm not offending you, right? I'm not French, I'm Portuguese actually, bro. It's near. It's close. Yo, yeah, but if you're calling out, if I have a problem with you, I'm asking you, then. What's up? It's not my fucking fault, my dude. If you don't wanna talk, don't talk, just don't be a pussy about it. Yeah, então, mas quer dizer que vocês estão a streamar, estão aqui a dizer bem shit. Oh. I have friends though. JK, I don't. Protect this shit, but yes. Protect that shit. This shit. What the hell? Eu porque vai dar tá puta, se eu vou comer a menina. Yeah, that's exactly what I said, my dude. Ganda moca, cara, isso bacana. Oh, isso é nice. Olha, bati fixe. Ah, mano, vou pedir ao gajo. Hi, guys. Olha. You win a prize, my dude. Deve cansar, não sei se já percebeste. What the fuck, I'm in my porn? Mano, estes putos estão bem parados, mano. Os putos do Rainbow são parados. Sei lá, bro. Pelo visto tem 12 anos, ou seja. Mas depois diz que não pode ter se ele é Welsh ou não, porque se é dano, porque é pessoal. Mas ainda. Banana. Lá em cima. Ok. Eu vou guardar aqui uma cena. Caputa de golo, mano. Caputa de golo. Double kill! Woo! Yeah, ela tá maluca. Não, com um tiro. Atenção, tava dois atrás. Olha, viste um drone a vir do lado direito? Eu vi? A vi? E aí, olha aí, olha aí, tá de frente! Ah, não vi! Ai, esquece, eu não sou bom para matar drones, qual é que é isso? Olha, olha, por aí fora! Mataste.